gravitação universal de Isaac Newton explica por que todos os corpos próximos à superfície da Terra caem com a mesma aceleração constante. A lei de Newton explica por que a maçã, mas não a lua, cai do céu. Cinquenta anos após a sua ocorrência, Isaac Newton disse a alguém que sua grande descoberta estava relacionada com a observação da queda de uma maçã de uma árvore. Essa história tornou-se parte do nosso folclore. Gostamos dela por ser uma história tão comum. A lei das maçãs caindo da macieira. Isso nos faz lembrar ainda de outra história, sobre outra maçã. Aquela da árvore do conhecimento que nos obrigou a deixar o paraíso. Bem, a maçã de Newton, verdadeira ou não, permitiu-nos escapar da própria Terra. É claro que o grande feito de Newton não foi demonstrar que a gravidade faz as maçãs caírem. Pega lá. É claro que todos sabiam disso. Seu grande feito foi demonstrar de forma prática e matemática que as mesmas leis que explicam por que a maçã cai também explicam por que a lua permanece no céu. Essa foi a chave para a explicação do universo conhecido naquela época. Os detalhes são difíceis e importantes. Logo chegaremos a eles, mas não hoje. Hoje, gostaria de explicar-lhes como ele inicialmente racionalizou o problema e como provou que estava certo. Obteve uma precisão de 1/20 de polegada. O primeiro 1/20 de polegada da viagem do homem à Lua. No caminho para a Lua, o jovem Isaac Newton talvez tenha trilhado esse caminho. 3 séculos depois, 3 pessoas fazem uma jornada que supera as viagens de Marco Polo, Magalhães, Colombo, Drake e talvez de todo e qualquer explorador terrestre, desde o primeiro passo para o desconhecido. Esses homens partem para a Lua. Seu destino foi já determinado por engenheiros e cientistas, técnicos e visionários, pesquisadores e pilotos de provas, pelos planos mais bem elaborados e pelo material mais apropriado. Mas todos aqui, sem exceção, repousam sobre os ombros de um homem, Isaac Newton. Se é verdade que uma maçã influiu na obtenção da lei da gravidade de Newton, isso deve ter acontecido em Lincolnshire. Naturalmente, a história é escrita com base em muitas suposições. Por exemplo, se Newton não tivesse retornado à fazenda da família em Woolsthorpe Manor, talvez não tivesse descoberto coisa alguma. Isto é, nada além da terrível peste negra de Londres. Em 1665 e 1666, o número diário de vítimas era tão grande que mal podia ser contado. A peste era horrível demais para ser imaginada. As infecções eram epidêmicas, virulentas e totalmente fora do controle humano. Uma doença transmitida dos ratos às pulgas e das pulgas a todos os setores da vida britânica. A peste era capaz de matar 9 entre cada 10 seres humanos. Cambridge, uma comunidade universitária a 80 quilômetros de Londres, não foi poupada da temível doença. A chamada morte negra poderia ter levado Isaac Newton. Mas em 1665 ele partiu para as montanhas de Lincolnshire. E nesse cenário bucólico, Isaac Newton solucionou alguns dos grandes mistérios do universo. Para observar o mundo como ele realmente é, Newton teve que adotar uma abordagem revolucionária. Para alcançar uma nova compreensão do universo, era preciso uma visão mais profunda e mais ampla do mundo
do que a oferecida pelas familiares paisagens inglesas. Para alguém de 22 anos, ainda não formado, para um jovem que jamais havia ido além de Cambridge, o universo era um imenso desafio. Intelectualmente, uma revolução já estava em vigor, e o que parece foi implantada por Nicolau Copérnico. Professor de matemática, doutor em medicina, estudioso de direito canônico da Igreja Católica Romana, Nicolau Copérnico sozinho assentou os fundamentos da astronomia moderna. Na virada do século XVI, depois de ter estudado em seu país natal, a Polônia, na Universidade de Cracóvia, Copérnico deu aulas em Roma. Em 1512, mudou-se para Framburg, na Prússia Oriental, onde praticou medicina e serviu como cônego na Catedral de Framburg. Foi aí, por volta de 1530, que ele escreveu o tratado que mudou não apenas o mundo, mas todo o universo. Sabiamente, dedicou seu trabalho, a Revolução dos Corpos Celestes, ao Papa Paulo III. E, prudentemente, impediu a sua publicação até a proximidade de sua morte em 1543. Como seu modelo do sistema solar, Copérnico atingiu o alvo, e nenhum poder seria suficiente para jamais destroná-lo. Baseado em antigos dados astronômicos, o sistema de Copérnico foi apenas um pequeno progresso em relação ao sistema de Ptolomeu. Ambos os pontos de vista baseavam-se, em grande parte, na filosofia de Aristóteles, particularmente na antiga noção grega de que todos os movimentos celestes eram circunferências perfeitas. Assim como inúmeros outros astrônomos antes dele, Copérnico usou os epiciclos para explicar os aparentes desvios em relação ao movimento circular uniforme. No entanto, Copérnico colocou o Sol no centro do sistema solar e pôs todos os outros planetas, incluindo a Terra, girando em volta dele. Assim, Nicolau Copérnico apenas preparou o terreno para Galileu Galilei. Para alguns, um trabalho pouco importante. Na Renascença, o sistema de Copérnico era um perigo evidente, mas apenas em termos teóricos. Mesmo que os astrônomos tivessem desejado se opor às posições aristotélicas da Igreja, ninguém teria sido capaz de provar que os planetas giravam em torno do Sol. Além disso, ninguém tentou, pelo menos não até que Galileu direcionasse o seu intelecto a essa tarefa. Tendo em mente as ideias de Copérnico e dispondo da mais moderna tecnologia da época, Galileu desenvolveu alguns conceitos revolucionários. Utilizando planos inclinados e imaginando o mundo num vácuo, ele deduziu a lei da queda dos corpos. Todos os objetos caem com a mesma aceleração constante. Ao mesmo tempo, imaginando um mundo sem atrito, essas experiências conduziram Galileu a uma outra conclusão extremamente importante. A lei da inércia. Sobre uma superfície horizontal lisa, uma bola em movimento jamais chegaria ao estado de repouso. Como todos os objetos sobre a Terra, ela manteria o seu movimento, a menos que alguma coisa alterasse o seu curso. Com a adoção do sistema de Copérnico e suas descobertas matemáticas em relação ao movimento, Galileu explicou como algumas coisas funcionam na Terra. Seriam necessárias ainda 3 leis para explicar como as coisas funcionam acima e além da Terra. Essas 3 leis foram as contribuições de Johannes Kepler. A primeira lei de Kepler atribuía às órbitas planetárias uma forma nova, não circular, e colocava o Sol um pouco fora do centro. Ele percebeu que um planeta às vezes está mais perto do Sol e às vezes mais longe. De acordo com a segunda lei de Kepler, quanto mais próximo um planeta estiver do Sol, mais rápido ele se movimenta.
E quanto mais longe, mais lentamente ele se move. Sua terceira lei dizia que quanto maior a órbita de um planeta, mais tempo ele demora para percorrê-la. As três leis de Kepler descrevem o céu com uma precisão sem precedentes. Num campo já resolvido por Copérnico, Galileu e Kepler, Newton começou a desenterrar segredos, ainda escondidos, do universo. Segredos não só do céu, mas inclusive do seu próprio planeta. Outros gigantes antes de Isaac Newton haviam explicado o como do céu e da Terra. Agora era sua vez de explicar o porquê. Antes de Newton, ninguém sabia por que todos os corpos caíam com a mesma aceleração, nem por que a Lua girava em torno da Terra, nem por que a Terra girava em torno do Sol com órbita e velocidades tão precisas. Antes de Newton, provavelmente ninguém imaginava que esses fenômenos estivessem relacionados. Assim, coube ao jovem Newton criar uma nova ciência, unindo o céu e a Terra. Mais uma vez, se é que uma maçã teve algum papel, esse foi um papel secundário. O feito de Newton não foi um lance de inspiração, ocorrido num pomar e graças ao acaso. Ele trabalhou intensamente durante 18 meses. E mesmo assim, 20 anos ainda se passariam antes que os frutos do seu trabalho fossem publicados. E quase 300 anos iriam se passar até os segundos finais de uma contagem regressiva. Lançado dos ombros de Newton, o homem pôde finalmente deixar a Terra, livrando-se dos grilhões da gravidade. A força da gravidade não é uma barreira desprezível. Ela pode ser observada no esforço tremendo exigido para vencê-la. Mas os homens conseguiram ser lançados em direção às misteriosas regiões da Lua. Apenas admitir a importância da gravidade não é o suficiente. É necessário saber como ela realmente age. Newton supunha que duas partículas de matérias se atraem mutuamente. A força dessa atração é proporcional à massa de cada uma dessas partículas. A força diminui com o quadrado do inverso da distância entre os dois corpos. Essa lei pode ser representada como uma equação vetorial, com uma constante de proporcionalidade representada por G. G é sempre o mesmo para quaisquer dois corpos do universo. I told Michael you guys are up there, and he said, who's driving? That's a good question. I think Isaac Newton's doing most of the driving right now. Como a força de gravidade da Lua é menor do que a da Terra, na Lua tudo pesa menos do que pesaria aqui. As coisas caem mais lentamente, quase não há atmosfera na Lua. E todos os corpos, até mesmo um martelo e uma pena, caem com a mesma aceleração. Por quê? Lei de Newton. Ela diz que existe uma força entre quaisquer dois corpos materiais em qualquer lugar do universo. Portanto, toda partícula material do astronauta é atraída por toda a partícula material da Lua. Qual o efeito global dessas forças agindo juntas? Cada corpo atrai o outro, como se toda sua massa estivesse concentrada no seu centro de massa. A força que a gravidade da Terra exerce sobre uma maçã, por exemplo, é menos G, vezes a massa da maçã, vezes a massa da Terra, dividida pelo quadrado da distância do centro da maçã ao centro da Terra. Para todas as finalidades práticas, essa distância é o raio da Terra. Mas força é também massa vezes aceleração. Assim, quando se igualam as equações, a massa da maçã se cancela da equação, deixando uma aceleração que não depende da massa da maçã. A gravidade tem o mesmo efeito sobre qualquer objeto próximo à superfície da Terra.
Meio século antes de Newton, Galileu descobriu que todos os corpos caem com a mesma aceleração constante. Com sua lei de gravidade, Isaac Newton explicou esse estranho fenômeno. A aceleração de qualquer corpo em queda sobre a Terra é G. Ela é igual à constante de gravitação universal, G, vezes a massa da Terra, dividida pelo quadrado do raio da Terra. Essa combinação produz uma aceleração de 32 pés, pouco mais de 10 metros por segundo. Por segundo. Na Lua, também age a mesma força, mas a aceleração é diferente. Ela ainda depende da constante de gravitação universal. Mas agora, a massa é a da Lua e a distância é o raio da Lua. A aceleração de um corpo em queda na Lua equivale a 1/6 da aceleração na Terra. Embora necessariamente interessado na queda dos corpos, Newton tentou explicar algo mais em relação à gravidade. Se a maçã cai na Terra, por que isso não acontece com a Lua? Será que a mesma lei se aplicaria aos dois casos? O argumento de Newton era imaginar alguém que atirasse um projétil horizontalmente de um canhão, por exemplo, de algum lugar bem acima da superfície da Terra. A partir da descoberta de Galileu, Newton já sabia que um corpo que cai de uma altura de 16 pés acima da superfície da Terra chega ao chão em 1 segundo. A distância percorrida por uma bala de canhão depende de sua velocidade. Caso o projétil deixe o canhão a 30 pés por segundo, ela percorrerá 30 pés na horizontal antes de atingir o chão, 1 segundo mais tarde. Mas Newton percebeu que se o projétil fosse disparado com velocidade suficiente, ele levaria mais de 1 segundo para chegar ao chão. A superfície da Terra se curva antes que a bala de canhão possa atingi-la. Na realidade, ele imaginou que uma coisa que se movimentasse com essa rapidez nunca chegaria a atingir o chão e ficaria caindo para sempre, já que o solo pareceria fugir dele curvando-se para baixo. Em outras palavras, a bala estaria em órbita. Zero G, ou ausência de peso, não é na verdade a ausência de gravidade. Os astronautas na órbita da Lua estão sustentados pela gravidade, exatamente como a gravidade mantém a Lua em órbita da Terra ou atrai maçãs para o chão. Os objetos flutuando na cabine estão em queda livre, assim como a própria espaçonave. Juntos, eles caem em sua órbita em torno da Lua, assim como a bala de canhão de Newton em sua órbita em torno da Terra. Isaac Newton sabia que a Lua, assim como a bala de canhão, continua caindo e caindo para sempre, jamais atingindo a Terra. A Lua cai em direção à Terra, com uma aceleração de G vezes a massa da Terra. Isso dividido pelo quadrado de sua distância até o centro da Terra. A fórmula é a mesma usada para a maçã ou qualquer outro corpo da Terra, com a diferença de que a distância não é o raio da Terra. Neste caso, a distância é muito maior, da Terra à Lua. A aceleração da queda da Lua é menor do que a aceleração da queda da maçã. É igual ao raio da Terra, dividido pela distância até a Lua, ao quadrado. Esta razão é um número bastante pequeno. Matemáticos gregos calcularam a distância à Lua como 60 vezes o raio da Terra. A Lua deveria cair mais lentamente do que a maçã, de um fator 60 ao quadrado, ou seja, 3.600 vezes. Como uma maçã cai 16 pés em 1 segundo, Newton concluiu que a cada segundo a Lua deveria cair 16 pés dividido por 3.600. Essa distância equivale a 1/20 de polegada. Essa era a previsão feita pela teoria da gravidade de Isaac Newton. O próximo passo crucial era comparar a teoria com a realidade.
Em outras palavras, a questão enfrentada por Newton era a de determinar que distância a Lua realmente cai por segundo. Como poderia ele obter a resposta a partir do que já se sabia sobre a órbita da Lua? Ele sabia que a órbita da Lua é quase circular e que ela percorre essa órbita em quase um mês. Segundo a lei da inércia, a Lua não quer percorrer uma circunferência. Ela quer se movimentar em linha reta, tangente à circunferência. Em um segundo, ela percorreria 40.281 polegadas ao longo dessa linha. Seguindo a circunferência, a Lua está, na verdade, caindo. Vamos dizer que ela está se afastando da linha reta em direção ao centro da Terra. Essa é a distância que a Lua cai em um segundo. Segundo o teorema de Pitágoras, Rm ao quadrado mais D ao quadrado é igual à soma de Rm e Sm ao quadrado. Assim, D ao quadrado é igual a 2RmSm mais Sm ao quadrado, uma quantidade tão pequena que podemos ignorar. Considerando o tamanho de Rm e D, Sm é um vigésimo de polegada. Que enorme importância para o mundo passaria a representar esse vigésimo de polegada? A ideia de que os corpos poderiam cair eternamente sob a influência da gravidade foi comprovada por uma notável concordância entre teoria e observação. A prova, aquele vigésimo de polegada, explicaria na prática e na teoria os mistérios da queda dos corpos de Galileu e os movimentos celestes de Johannes Kepler. Mas, por mais maravilhoso que fosse esse segredo, outros 20 anos se passariam antes que Newton decidisse compartilhá-lo com o mundo. De qualquer maneira, naquele momento e com esse resultado, esse vigésimo de polegada, Newton sabia que tinha em mãos o segredo do universo mecânico. Ele dera o primeiro passo no caminho que nos levaria ao espaço e à Lua. I told Michael you guys are up there, and he said, who's driving? That's a good question. I think Isaac Newton is doing most of the driving right now. Come in. De acordo com a lei da gravitação universal de Newton, a força gravitacional entre dois objetos quaisquer é proporcional ao produto de suas massas e inversamente proporcional ao quadrado da distância entre eles. A lei de Newton explica por que todos os corpos caem com a mesma aceleração próximos da superfície da Terra. Juntamente com a lei da inércia, ela explica a órbita da Lua e os movimentos de todos os corpos celestes. O fato de que esse vigésimo de polegada é igual a esse outro teria sido suficiente para justificar uma vida de trabalho de qualquer cientista, mas não a de Isaac Newton. A lista de suas descobertas matemáticas e científicas nos deixa absolutamente sem fôlego. Por outro lado, nem tudo que ele fez nos parece respeitável. Ele praticou alquimia, a cronologia bíblica e várias outras atividades arcanas que lhe pareceram tão legítimas quanto a física que admiramos. Em 1696, ele enlouqueceu. Uns acham que isso foi provocado por envenenamento com mercúrio, uma consequência talvez de suas experiências de alquimia. Alguns indícios disso foram revelados pela análise química do seu cabelo. Outros acham que isso é perder-se em minúcias, pois no caso de Newton, não havia muita diferença entre loucura e sanidade. De qualquer forma, em 1703, tornou-se presidente da Royal Society, um cargo que ocupou durante os últimos 24 anos de sua vida. Comparados a seus feitos, no entanto, os detalhes de sua vida não vêm ao caso.
Ele nos ofereceu não apenas descobertas científicas, mas uma visão coerente de como o universo funciona. E por que funciona dessa maneira? Essa visão tem dominado todo o pensamento ocidental, desde a época de Newton até a nossa própria época. É claro que ele era um ser humano com defeitos, talvez além do normal, mas foi também gigante, quase sem paralelo na história. Em Don Juan, Lord Byron escreveu: quando Newton viu a maçã cair, ele descobriu naquele breve momento de contemplação uma maneira de provar que a Terra girava no mais natural redemoinho chamado gravitação. É o único mortal capaz, desde Adão, com uma queda ou com uma maçã. O homem caiu com uma maçã e com uma maçã se reergueu. Se isto é verdade, devemos analisar a maneira pela qual Sir Isaac Newton foi capaz de descobrir todos os segredos da mecânica. E dentro em pouco, motores o conduzirão até a Lua. Steam engines will conduct him to the moon.